bem com vocês? Como vocês viram aí, eu já fiz algumas coisas, deixei passando aí uma organização na casa. Eu coloquei pra gravar eu jogando uma aguinha aqui, ó, que eu acabei de jogar uma água aqui. Vou virar a câmera que vai dar pra vocês ver melhor aqui na minha mini lavanderia, né? Na minha lavanderia ainda improvisada, que ainda tem que fazer bastante obra nela. Ignorem essa mega espinha aqui, ó. Fingiu que não estão vendo. E eu joguei água, mas o celular não gravou. Meu celular tá meio bugado. Tem hora que ele grava, tem hora que ele não grava. Pedrinho tá aqui, né, Pedro? Já reclamando da vida. E é isso, gente. Eu tô dando uma organizada na casa, né? É pro Natal já, né? Eu tô limpando, dando uma limpadinha. Semana passada eu fiz uma faxina na cozinha. Pra quem não viu, tem o link aqui na descrição, ó. Eu só arredei ali pra varrer atrás do fogão, pra manter também organizada a casa, né? Hoje eu vou varrer, passar pano, tirar pó dos móveis. Já varri, né? Como vocês conferiram. Agora eu vou ir tirando pó de cada ambiente e vou passando pano pra quando eu terminar tudo de uma vez. Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá aqui. Olha, gente, acabei de jogar uma aguinha aqui. Tá, já tá secando já, porque tá bem calor aqui já, ó. Tem uma roupinha aqui pendurada que eu vou catar depois que eu terminar de limpar a casa. Deixa ela aí. E tem roupinha pra lavar, ó, que eu tirei roupa de cama e tudo. O Pedrinho tá ali já fazendo as bagunças dele. Deixa eu mostrar. Ai, o tripé. Gente, olha o céu como é que tá lindo. Tá perfeito. Então vamos continuar. Agora eu vou começar passando pano. E assim, gente, eu tenho uma loucinha ali pra lavar. Eu vou deixar pra lavar depois, ó. Tem uma loucinha pra lavar, mas eu prefiro limpar o chão de uma vez, que tá muito quente. Então, assim, o chão, querendo ou não, você vai suando muito limpando o chão. Aí eu vou limpar o chão e depois eu lavo aquela louça. Então, o que que eu vou fazer? Vou aproveitar que eu já tô aqui na cozinha, né? Eu vou começar pela cozinha. Vou tirar o pó dos móveis primeiro e depois eu vou passar o pano no chão. Então, vamos. Tirei o pó, lavei a louça. Eu ia lavar depois, mas eu não consigo. Foi pra deixar a cozinha limpa, ó. Já deixei aqui escorrendo. E agora eu vou começar a passar o pano. A luz fica meio amarelado porque a minha luz é amarela, ela não é daquela branquinha. Já terminei a cozinha, ó, já botei os panos, a louça tá ali secando ainda, mas tá tudo organizado. Aqueles copinhos ali a gente tá bebendo água, ó, aqui também ficou tudo limpinho. Esse é o Pedro fazendo bagunça com a bolinha dele, né, filho? Lindo. Mãe joga, calma. Fica pedindo pra eu jogar a bola pra ele pegar. E agora vamos pra lá. Vou começar pelo quarto do Pedro agora. Vem, filho, vamos pro seu quarto. E agora eu vou limpar o quartinho do Pedro. Meninas, eu vou passar um pano aqui atrás, da onde fica o sofá aqui no quarto do Pedro, pra pôr o sofá no lugar, pra poder tirar o pó aqui desses móveis aqui. E atrás da cômoda, pra pôr a cômoda também no lugar.
deve estar finalizado, ó. Todo arrumadinho. Eu coloquei esse lençol bem bonitinho, que era de quando ele era bebezinho, que ele ganhou, escrito Pedro, ó. Os bonequinhos ali, os brinquedos aqui, que daqui a pouco ele vem cá e espalha tudo pra brincar. E é muito, muito gratificante ver ele espalhando pra brincar, viu? Eu não esquento, não. Tá tudo limpinho. E agora vamos pra sala e depois pro meu quarto. Acabei! É, o Pedro tá reclamando que eu tava cantando aqui pra ele, gente. Ó, liguei o ventilador, vocês vão ouvir o barulho, que tá muito calor. Tá tudo limpinho aqui, ó. Deixa eu mostrar o sofá pra vocês. Eu vou voltar a cantar pra ele, gente, que aí eu fico cantando pra ele, ele fica quietinho. O Pedro é uma graça, ó. O sofá tá arrumadinho. A mesa. Meu quadrinho ali, ó. Agora eu vou limpar o quarto. Finalizei o quarto, coloquei essa roupa de cama bem bonitinha, vermelhinha, e é em clima de Natal, né? Tudo limpinho por aqui, ó. Coloquei o ventilador aqui no chão, que o outro fica aqui na sala, né? E ficou assim, ó, tudo bem limpinho.
E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Gente, e olha como eu tô hiper mega suada. Meu rosto chega a tá brilhando. Dá pra fritar um óleo nessa cara, viu? Porque tá óleo puro mesmo. Olha, tudo bem limpinho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí de organizando a casa. Se gostou, não esquece de dar o like, se inscreve no canal e fica com a gente pra curtir mais e mais vídeos. Mil beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.